Opa, tudo bem? Aqui é o Murilo Manzano do programa Criando Sucesso. Sempre uma honra, sempre um prazer estar falando com você. A pergunta que eu quero responder hoje é: Murilo, por que eu defino as minhas metas e eu não consigo alcançar essas metas? Essa é uma pergunta principalmente agora, principalmente hoje, que nós estamos no dia 5 de janeiro de 2016. Essa é uma das perguntas mais valiosas que alguém pode fazer, porque na virada de ano todo mundo renovou suas metas. Nem que seja mentalmente, as pessoas começaram a criar uma série de metas, uma série de expectativas para a maioria delas chegar no final do ano desapontadas com os resultados. Então, vamos dar uma explicação que eu acho fundamental para isso. Eu teria muitas explicações para te dar nessa pergunta, mas uma explicação chave que eu quero ser direto com você, é essa aqui. Nós vivemos por dois padrões mentais. O primeiro padrão é o padrão criativo. O segundo padrão é o padrão reativo. Qual que é a diferença dos dois padrões? Imagina que a pessoa definiu uma série de metas, mas ela age pelo padrão reativo dela. Qual que é o padrão reativo? É o padrão da memória. Ela começa a agir pela memória que ela tem, pelas referências de vida que ela tem. E aí, adivinha o que acontece? Se você faz sempre as mesmas coisas, quais são os resultados que você vai alcançar? E a pessoa chega no final de ano com os mesmos desapontamentos e sem alcançar as metas que ela determinou. Esse é o processo reativo. Coisas acontecem, você apenas reage com a sua memória, com as suas referências. Esse costuma ser o lado da mente que as pessoas agem no medo. É o maior bloqueador da lei da atração que você possa imaginar. O segundo padrão, que é o padrão da realização, é o padrão do sucesso, é o padrão do amor, da abundância, que é o padrão do processo criativo. O processo criativo é o contrário, é o oposto do processo reativo. Você não está agindo pela sua memória. Você está agindo pela inspiração. Você não vai mais fazer as mesmas coisas que faziam antes, porque você está livre do medo. O lado criativo é o seu lado da inspiração, é o lado da fé, da confiança, onde as ideias chegam até você e você imediatamente age. Independente do que possa acontecer, independente dos desafios que você vai ter no seu caminho, você começa a agir por inspiração e começa a manter os olhos na meta. Esse é o teu processo criativo. Nós, seres humanos, somos criaturas co-criadoras. Nós criamos a nossa realidade o tempo todo. Aquilo que você está pensando, se você continuar pensando isso, é o que você vai atrair, é o que você vai criar. Então, para responder a sua pergunta de uma maneira bem simples e direta, começa a prestar atenção. Você está agindo no teu processo criativo ou você está agindo no teu processo reativo, que é na tua memória, no teu lado cartesiano, no teu medo? Você age com medo, você entra em campo para perder. E adivinha o que vai acontecer? Você vai perder o jogo. Agora, se você age, você entra em campo sabendo que você vai ganhar, as chances são que você vai entrar e ter um desempenho muito melhor. E isso vai elevar consideravelmente as suas chances de conquistar suas metas em 2016. Espero ter respondido para você a sua pergunta. Já estou à disposição aí para novas perguntas em nosso e-mail. Forte abraço para você e sempre um prazer. Até mais!